E no vídeo de hoje eu vou te contar como você pode fazer um peeling em casa, como você pode ter um peeling em casa, como você pode renovar a sua pele em casa também. Espero muito que gostem e vamos pro vídeo. Pra quem me acompanha aqui, vocês já viram que eu fiz um peeling numa clínica de estética da minha cidade, inclusive foi parceria com a Clínica Esmerar. Eu vou deixar os dois cards aqui dos vídeos, dois ou três. Eu tenho bastante vídeos mostrando, mostrei o processo. Foi um peeling bem forte, foi um peeling de tricolor acético com retinol. Com retinol. Então foi um peeling duplo ali, bem profundo, realmente. Eles brincaram que é um peeling de a cara é aquele peeling que você sai todo o seu rosto e vem outro, tá? Tenho, eu tenho algumas fotinhos nas capas aqui, se você quiser acompanhar, eu acho que eu tenho algumas ainda. Uh, realmente foi um peeling bem mais agressivo, por isso que ele precisa ser um peeling com acompanhamento. De uma, uma estética, né? No caso, a Mari é uma farmacêutica, então tem que ter um acompanhamento profissional para fazer aquele peeling lá. Porém, existem peelings que a gente pode estar tá fazendo em casa com um certo cuidado, óbvio, então eu vou orientar vocês quanto ao cuidado também, mas eu vou orientar quanto a produtos que a gente pode estar tá usando para isso. Primeiro, eu vou puxar sardinha para minha brasa, para falar que existe um tipo de peeling que a gente faz de dentro para fora, que é um peeling, a gente usa um nutracêutico, que é um. Seria como se fosse um efeito de medicamento, mas ele é uma base nutricional, que é o oleolá. O oleolá ele é patenteado, por isso que ele tem o. A marca dele, né? Liolá, normalmente a gente utiliza em torno de 300mg aí de dose e ele é, tem essa função de fazer esse peeling de dentro para fora. Vocês podem pesquisar mais sobre ele, é um produto bem interessante. E muitos dermatologistas utilizam ele juntamente com um tratamento de maneira externa para poder ter resultados melhores. Mas falando de tratamentos pra, de, de área externa, realmente, né? Eu vou passar para vocês dois tipos de produtos que fazem essa esfoliação química mais forte. Eu falo esfoliação, mas na verdade ele é uma descamação fazer essa descamação da pele realmente. E os dois que eu vou falar pra vocês, eu recebi amostras deles, tá? É, porém, isso aqui eu vou falar sobre o princípio ativo. Por, eu, as amostras que eu recebi foi da botique. Sim, eu participe quando a boticário faz para lançar amostra, sabe? Eu adoro lá buscar um produtinho. Esse aqui é de ácido glicólico. Faz um tempinho que eles lançaram. Ó. É... E esse aqui foi bem recente, que é o retinol puro a 0,1%, tá? Os dois teriam essa função de fazer uma descamação na pele. Vou confessar que o do ácido glicólico ele é uma máscara de reset noturno. O que, que eu senti? Os dois você precisa utilizar durante a noite, então você aplica ele com o rosto limpo. Depois de aplicado, você deixa secar no rosto, né? E você vai lavar muito bem o seu rosto no dia seguinte. Em seguida, que lavou o rosto, você precisa aplicar proteção solar. Isso em qualquer produto que envolva descamação. Gente, a descamação é uma coisa que pode manchar com muita facilidade, então tem que tomar muito cuidado. Inclusive. O primeiro peeling que eu fiz, né, que eu fiz na clínica lá, eu coloro que ele é muito mais agressivo que esse aqui. Porém mesmo com todos os cuidados que eu fiz durante o inverno, não pegava sol, usava protetor solar, inclusive dentro de casa. Teve áreas no meu rosto, na testa que apresentaram manchas, mas aí a gente precisou fazer um pouquinho mais por um outro motivo, acabaram saindo na segunda vez que a gente fez. Mas para vocês verem como isso pode acontecer. E eu não sou uma pessoa que mancha a pele, né? minha pele é muito difícil de manchar, então precisa tomar muito cuidado, tá? Inclusive quando eles entregam os brindes ou quando você compra esses produtos, esses aqui são brindes, mas eles têm tamanho real, né? Você recebe uma orientação bem importante que, inclusive do retinol, eles pediram para evitar muito a região dos olhos e a região em volta dos lábios, né? Porque ele realmente é um produto mais forte. É, quando você aplica, quando você tira da bisnaguinha ele é branco, depois ele logo fica bem amarelo, assim, bem laranjado, esse aqui do retinol. Mas vamos lá. É, são produtos interessantes, tá? O ácido glicólico você encontra em vários produtos, eu não tô falando que precisa ser esse aqui, é porque esse é o que eu tenho uso, né? Mas qualquer produto com ácido glicólico vai ter essa função. Inclusive muita gente usa, inclusive a Boticário tem um sabonete líquido desencrustante, eles falam com ácido glicólico, porque ele faz o que? Ele desincrusta ele faz essa renovação da pele realmente. O que acontece? O que eu senti usando isso aqui? Ele fala que é uma máscara de reset noturno. A impressão que é, é essa mesmo. Ele dá aquela boa limpada na pele. Eu, eu sinto como se fosse uma esfoliação muito bem feita quando eu uso o ácido glicólico. Ele dá uma renovada na pele e a pele fica bem macia, bem legal mesmo. Quando eu fiz o uso do retinol, inclusive eles orientam para você usar dia sim, dia não primeiro, ver como a sua pele se comporta. Se ela aceitar, você utiliza todos os dias. Eu senti no segundo, no terceiro, e terceiro dia utilizando, já uma descamação nessa parte aqui de baixo, bem similar à que eu tinha uh, depois do, do peeling lá, daquele peeling que eu fiz na clínica de estética. Então, ele, realmente ele é um, um inclusive um dos peelings que eu fiz foi a base de retinol, mais forte que esse aqui, mas foi a base de retinol. É, a Boticário tem esse de 01 e tem o um 03, se eu não me engano também. Então, ele realmente funciona, ele é muito interessante, mas ele tem que ser usado com cautela. Não é todas as peles que aceitam. Por exemplo, minha mãe tem dermatite, ela não pode utilizar, porque a pele dela é muito sensível. Então, precisa ser feito testes e visto isso antes. Mas o retinol é um outro produto que tem um efeito muito interessante. Aqui eles colocam como creme redutor de rugas, porém ele vai fazer esse peeling e vai ter um efeito de diminuição de manchas, vai ter um efeito de clareamento, ele vai ter um efeito de inclusive redução de acne. Tá? O retinol ele vem da vitamina A, tá? A vitamina A a gente utiliza muito para acne, tanto de forma externa de aplicação, quanto de forma interna de ingestão também. Mas resumindo, os produtos de ácido glicólico e de retinol vão ter um efeito muito interessante é questão de peeling, tá? Tem gente que manda manipular eles, tem gente que utiliza eles uh, em forma de outros produtos, né? Vocês podem procurar produtos que tenham isso na formulação, que vocês vão ter esse resultado, tá? Eu sinto o glicólico mais uma esfoliação bem profunda, vamos botar assim, e eu sinto o retinol mais uma descamação mesmo, mas os dois são bem interessantes, eu gosto muito de utilizar eles também. Produtos que vocês vão ver uh, muitas vezes junto com esses produtos aqui, é por exemplo o ácido código, que é um produto que vai ter mais uma ação de clareamento, o ácido mandélico, que também tem essa função de clareamento. Muitas vezes eles utilizam um produto desse aqui, associado a um ácido código ou mandélico, para realmente ter essa função de clarear manchas também. Alguns usam vitamina C também. Mas a princípio é isso, espero que tenham gostado, que tenham visto, né, e que tenham entendido um pouco sobre esses produtinhos novos. Como eu falei, não tô ganhando nada da Boticário, inclusive nem tenho um produto grande, eu utilizei as amostrinhas, tô passando pra vocês a minha experiência e o que eu realmente vi que tem efeito uh, na minha pele, enfim, nas peles em geral, são esses produtos. Vocês podem procurar outro produto, outros produtos que tenham esses ingredientes, claro que varia de concentração, né. O ácido glicólico aqui não fala o quanto ele tem de concentração. Mas o ácido, o retinol puro, ele tem 0,1. Então, isso já é uma função que, que já começa a descamar. Mas aí, se eu não me engano, por legislação pode ir até 0,3 ainda, que daí fica bem mais forte. Mas esse foi o vídeo, espero muito que tenham gostado. Espero que, se vocês utilizem as dicas, escutem enquanto eu tô falando de usar o protetor solar, precisa, tá? Uh, e fazer o teste antes, porque senão ele pode sensibilizar a pele. E espero te ver aqui no canal mais vezes. Um super beijo, até mais. Tchau!